E aí, gente, que tal? O que vocês acharam? Até que não ficou tão ruim. Tu estás louco? Seve é fantástico! Não conseguiríamos sem você. Obrigado. Tá, eu quase me esqueci. Globo de espelho? O Robin nunca me deixou colocar na nossa torre. Bom, o que estão esperando, hein? Tá na hora da festa! Pelo menos alguém aqui trabalha. Meus parabéns, você é o primeiro vilão a ser derrotado pelos titãs. Abby! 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 Será que dá pra sair de cima? Isto é ridículo! Parecemos aficionados! Somos seis contra um! Temos que ganhar! Pelo ele está em nosso caminho! E estes dois estão disparando! E este diabo está rodeado! É isso aí. Burro. Odeio dizer, mas ele tinha razão. Não estamos trabalhando como equipe. Agora estamos. Me sigam. Titãs, juntos! Ricardito, Abelha, façam ele voltar! Mais e menos! Vão pra cima! Mais e menos! Sim, podemos! Aqualad, dá uma esfriada nele! Muito bem, rolo compressor. Cyborg não faz ideia de que acabei de baixar as senhas deles da torre. Ou, devo dizer, as senhas da minha nova escola. Vamos, meninos. Temos alunos a recrutar.